Oi, para os Pecolhas. Bem-vindos, Pecolhas. Estamos no IMS, o Museu de Fotografia. Já mostrei para vocês aqui, já vou deixar nos cards. Hoje a gente vai vlogar, vai mostrar várias coisas aqui para vocês da Paulista, mas principalmente a Livraria Cultura, então fiquem ligados. Aqui tem super inquilino com agendamento. Então tá super seguro aqui. Pode vir. Vamos mostrar para vocês a Paulista. Olha, Bandinha. Bandinha é melhor. Olha, eu não tô com previsão. Ia ser legal ter a família inteira. Eu sou nova, normalmente cheia. Só que eu tô sem estoque de Narutinho. Isso, mostra o meu Narutinho. Flávia gosta dos anime e mangá. É o quê? Anime? É anime. É, tem mangá também, mas... Mas eu gosto de cavaleiros. Não, eu também gosto de cavaleiros. Mostra aquela lá que tem as costas bonitas. Olha essa, que linda. Cadê meu signo? Capricórnio aqui, ó. Ah, o meu nem aparece direito. Da... É o melhor, mano. Ai, é o melhor. Escorpião. O meu é só o seio aqui, usa armadura, tá? Melhor é o escorpião. Vira. Olha aqui. Perfeito. Mostra sua camiseta, amiga. Gente, ai, queremos. Da Pecolhas. Essa é a versão da Ágata. Aí depois você vira é essa aqui, ó. Ai, Piticas, patrocina as bruxas. Olha que linda. Agora a gente curte Marvel. Mas tem também Potters. Diga-se de passagem que o Sonserina é a melhor casa. Então, o nosso ascendente, né, Potter? É. Ai, que linda. E com o avesso, ela é mais simples. Legal, né? Aí aqui é Miyagi-Do.
até acho que 30 segundos de áudio. Ah, é? Ah, até que dá, então. Porque o som tá legal. Gostosinho o som aqui. Gente, eu adoro isso aqui porque é um dos rolês de pizza aqui na Paulista que é muito, muito Nova York. Mas é muito essa vibe. Você entra, pega o slice, que é só o pedaço da pizza, que é o nome daqui, e come. Só que a pizza não é igual a de lá. Não é. Até agora eu não achei um lugar que tem uma pizza igual a de lá. A nossa pizza ela é mais... Por que eu tô falando de máscara? É, não sei. A nossa pizza é mais trabalhada. Então agora a gente comeu de palmito e... Tomate com rúcula. E o da Flávia também. Tá bonita assim. Agora essa margarita. Margarita. Então agora a gente vai comer. Aqui fica bem perto da Paulista, dá pra vir a pé. Você desce e rapidinho está aqui. Só que é um lugar pequenininho na frente, mas só procurar o pedaço da pizza. A pizza é uma delícia, vale a pena. É um momento lance. Thank you.
Então, a gente, quando eu era pequenininho, a gente sempre foi muito forte, né? Uhum. De faltar... Vocês são do Sul. Sim, do Rio Grande do Sul, de faltar comida. E eu sempre fui fanático por magia. Uhum. Adorava de paixão, a gente morava num sítio, né? E daí a gente conheceu o Harry Potter através de uma bolacha traquinas. Aí a minha mãe chegou e me mostrou Harry Potter. E daí passou no SBT, a gente começou a assistir, me apaixonei. E eu pegava os galhos de árvore que a gente achava na rua, no sítio, eu fazia de vainha. E daí o tempo passou, e eu sempre fui de Harry Potter, e a gente pegou e foi pro colégio. No colégio eu peguei e levei as minhas varinhas, o pessoal gostava daquilo. E daí o pessoal achava legal, achava bacana, e falou, pô, isso que eu faço pra vender. Aí eu pensei, poxa, pra vender, né? Peguei e fiz pra dar de presente pra alguns amigos. Mas já tinha aquele filme? Já, já tinha filme, já tinha Harry Potter. Eu fiz pros amigos meus de presente, ou eles falaram, pô, isso que eu faço pra vender, porque tu vai vender muito. Aí eu comecei a fazer pra vender, foi basicamente assim. Aí depois, um rapazinho me ensinou a fazer a varinha do Harry. A gente foi num circo, vestido de Harry Potter no circo, e o rapazinho que era o mágico menino do circo me ensinou a fazer aquela varinha do Harry Potter. Aí foi essas daqui são as inspiradas. Isso, essas são as inspiradas nos filmes, né? Uhum. São varinhas que lembram as varinhas dos personagens. Uhum. Essa aqui é de quem? Essa é a varinha da Hermione. Hermione, Snape, Harry. Snape. Essa é do Harry. Foi essa varinha que ele me ensinou a fazer. Aí depois que ele me ensinou a fazer essa varinha, que eu decidi sim fazer pra vender. Aí foi quando eu decidi deslanchar com isso, sabe? Viver disso. E agora você tem loja lá ainda no Sul? Tenho, só que a lojinha lá do Sul é uma lojinha geek. Ah, tá. É uma lojinha bem misturada, de tudo um pouco, né? Tá. A gente abriu loja na pandemia, inclusive, por conta dos eventos. Porque eu pensei, poxa, gente, se eu gastar todo o dinheiro que eu tenho, eu vou acabar com o dinheiro, né? Aí foi que eu pensei, a gente decidiu investir tudo na loja pra fazer certo. Graças a Deus deu certo. Você tá lá no Rio de Janeiro? Não, no Rio de Janeiro. Ah, então foi no Sul que eu fui. Então porque tem bastante gente, né, que segue do Sul. Tem. Sim. Então quem quiser comprar no Sul. Tá, dá pra comprar. E é uma lojinha física. É uma lojinha física. Lá tem só, não tem só Harry Potter. Harry Potter na linha. Não, exatamente. Em Gravataí, na Avenida dos Estados 271. Tá. E agora tem aqui em São Paulo na Augusta. Gente, é muito perto da Paulista. Desce no metrô rapidinho isso aqui. Não vai nem andar muito. E aqui também, fora as varinhas, você falou que faz as mandrágoras. As mandrágoras, as poções, as canetas. As mandrágoras. Que lindinho. Já consigo ouvir ela gritando. Parece que dá pra ouvir, né? É. Tudo artesanal. Tudo feito à mão. As canetas eu que faço. Ai, olha. O legal dessas canetas é que elas escrevem. Gente, olha que lindo essa. A varinha da Hermione é muito bonita. É a mais bonita, eu acho. Rasquinhas de poções, veritaceno, folha e suco, mas é só enfeite, viu, é, gente? Não vai beber. Olha o caneco da Elaine. Ah, pode crer. Tem uma seguidora que adora um caneco. Esses mapinhas aqui, olha. É o mapa do Maroto. Mapa do Maroto. Aí aqui são as caixinhas. Aí aqui você coloca o nome da pessoa? Sim, A gente faz as varinhas no site, a gente tem um teste com 11 perguntas e com base nas respostas da pessoa a gente cria uma varinha única, né? Então isso a gente faz a venda online, pelo Instagram, pelo WhatsApp. Quando a gente decidiu criar a loja, a gente pensou, poxa, imagina o tanto de pessoas diferentes que vão vir na loja, né? Então eu comecei a criar varinhas sempre uma diferente das outras para que essas pessoas pudessem se sentir escolhidas por essas varinhas. Mas se eu quiser encomendar uma exclusiva? Sim, tu pode encomendar uma exclusiva, a gente tem um formulário de teste, né, com 11 perguntas, e aí tu responde e envia pra gente de volta e eu tenho uma varinha só para você. Isso é uma coisa bem legal. E quanto demora, mais ou menos? A gente sempre, pra encomendar, no caso? Não, pra fazer. Ah, tá. Eu faço cerca de 100 varinhas por dia. Tô chocada! A gente produz... Tá passada? Tá passada. A gente produz cerca de 100 varinhas por dia, só que o mais demorado são as caixinhas. No tempo que a gente faz uma varinha, no tempo que eu faço 10 varinhas, eu faço uma caixinha. Nossa! Então, e elas são... Sim, são sempre podres umas dentro das outras. Isso que eu acho mais legal. Porque as pessoas pensam, poxa, Cusco, tu faz as varinhas de qualquer coisa, eu te encomendo uma varinha rosa, tu faz uma varinha rosa e me dá. Não. Eu gosto de entender que, tipo assim, as pessoas elas são diferentes. Por mais que sejam gêmeas, elas vão ser sempre diferentes. Elas têm objetivos diferentes, funções, uma vida diferente. E as varinhas também são assim. Essa aqui é a minha varinha. Eu tenho ela há 4 anos já. Thank you.
muita história esses trequinhos. Tudo na minha avó. Tem que colocar umas velas aqui. Eu lembro disso daí. A minha avó tinha um desses. Isso daqui é uma lamparina. Ela colocava álcool aqui dentro e ela acendia foguinho. Saía o foguinho dela. Sério? E aí queimava. Esse porta-retrato tem 72 anos. E aquelas colherinhas também tem 70 anos. Essa daqui? Essas colherinhas, tá vendo? Que lindinho. Minha avó ganhou de presente de casamento. E se alguém tiver alguma coisa que seja legal pra você, você aceita? Pessoal apoiar? Sim. Tem bastante presente que o pessoal doou pra gente. A gente ganhou legal. Presente. Nos eventos a gente faz uma brincadeira chamada Bolsa de Mione. E Save Dove. E nessas brincadeiras a gente espalha meias pelo evento, né? Pro pessoal arrecadar uma meia pra salvar os lábios domésticos, né? E daí a gente pede... Nossa, o que a gente ganhou de meia? O que a gente tem umas caixas, quase mais de 200 meias. Podem ver, eles fizeram um cenáriozinho da Umbridge, né? Ó, que lindinho, que a gente já mostrou. Só que aqui não vai ficar, esse aqui vai pra lá no fundo e aí você vai criar mais cenários. Sim, vamos fazer mais 4 cenários. O cenário do Snape, da Umbridge, o chapéu seletor, cartaz procurado e da Sibila Trelawney. Da Sibila, sempre, né? É a Tita. A gente vai vir aqui fazer uns atendimentos de oráculo. Ok. Então vocês podem vir aqui. Tirar foto. Pode tentar tirar fotinho. Compra, né? Uma varinha. Por quê? As varinhas são R$ 55. Aí acompanha a caixinha e acompanha com as características mágicas dela. As temáticas, né? De cogumelos e fios mágicos. Essa. Elas custam R$ 79. Ah, essa daqui eu me apaixonei. Gente, R$ 75. As canetinhas. As canetas 15. Eu não acredito. Eu não sei ainda. Eu gostei dessa, a roxa. Minha cor preferida é roxa e depois vem o verde. Eu já falei qual que eu gostei. Mas eu gostei dessa. Gostei também dessa, que é bonita. Porque a ideia da Coscovaras é parar de trabalhar com Harry Potter e focar na marca Coscovaras. Então a gente quer trabalhar com núcleos que não sejam conhecidos por Harry Potter, tipo a Pena de Fênix, tanto que a gente trabalha com escama de dragão, escama de pirarucu, cabelo de ara, escama de boitatá. A gente tenta trabalhar com... as pessoas que mexem com magia mesmo. Também, verdade. sim, porque tipo assim, a gente fez uma vez uma série de 12 varinhas temáticas inspiradas no nosso folclore. Ai, que incrível. Todas com o núcleo de escama de pirarucu. Por quê? Porque minha avó foi uma vez para o Amazonas e ela ganhou de presente uma caixa cheia de escama de pirarucu. Não só porque eu amo o que eu crio e eu quero parar de copiar, de certa forma, né? Trabalhar com o que eu gosto, mas também por questões de direitos autorais, né? Sim. E o nome mágico de vocês? Eu sou o Coscovaras. Ele é o Coscovaras. Chique esse nome. Eu sou o Kevaras. Ele é o Kevaras. Não, calma, você não tem um nome mágico? Não. Tem que ter. Só pensei nisso. Ou você não quer contar? É. Né? Não, eu acho que tem que ter um nome mágico. Como Kevin você apresenta para as pessoas? Meu nome normal é Kevin, mas eu costumo falar Keviniano porque eu vivo no meu próprio mundo. Então, na minha cabeça, eu fechou. Sou Keviniano. Keviniano. Eu sou Coscovaras porque o meu sobrenome é Coscodai. E daí, como eu produzo varas, Coscovaras. Eu achei que você tinha inventado. Não, então no caso é polonês. É polonês, sim. Não, agora você faz o processo de embalagem. Vou mostrar como que é. Thank you.
5 horas conversando. Melhores amigos. Três capricornianos. Estamos emocionados. Trocamos muitas figurinhas da menina. Gente, vocês vão ver muito deles, eu tenho certeza ainda. Principalmente no meu canal. Não quero nem saber se depois eles ficarem milionários e esquecerem de mim. Capaz. Né? Então, bruxas, vocês bruxas e bruxas de verdade. As varinhas têm poder aqui. Eles mal sabem que eles são bruxas, de verdade. Mal sabem, já faz uns ritual e nem sabem. Então, gente, eu queria agradecer vocês por terem vindo aqui tão bem. Em Porto, São Paulo. Super tranquilo, tá super vazio aqui. De fim de semana é mais cheio, né? Sim, sim. Dia de semana é super, super, super tranquilo. Nada. Mas se você quiser vir fim de semana, funciona de que horário? Segunda a segunda, do meio-dia às 8 da noite. A puta, segunda a segunda. Venham, apoiem os meninos que moram aqui. E quem não mora aqui e quiser encomendar, só entrar em contato com eles. Eles fazem a varinha pra vocês. Ou vocês podem escolher uma varinha daqui que eles enviam pra vocês. Tá bom? Agora, gente, vamos bundar pra Livraria Cultura. Acabamos de ganhar cupom. Não, deixa ele falar. Então, gente, todo mundo que vier na loja adquirir algum produto por indicação dela... Tem que ser peculiar. É, todo peculiar vai ganhar um brinde surpresa, tá bom? Tá bom, Pecules. O Biel tá mais barato por conta do estado dele. Então, é só. Ai, todo lugar agora ela vai mostrar. Recules, não me julguem. Eu sou uma fotógrafa, não é fácil ser fotógrafa no Brasil e gostar de livros de fotografia. Esse aqui é uma escola. Essa fotógrafa é maravilhosa.